Muito bem, amigos e amigas aqui do YouTube e do Facebook. Estamos aqui reunidos mais uma vez para atacar na cara dos bolsominions e dos morominions a sua incompetência de fabricar fake news, beleza? Bom, qual é a da vez agora? Da vez é um perfil no Twitter que surgiu, um pavão misterioso, jogando algumas provas, muitas aspas aí no céu. Provas a respeito de que o Glenn Greenwald contratou um hacker para invadir os celulares dos procuradores e juízes aí da Lava Jato. Opa, um salve aí. Dito isso, vamos lá às palhaçadas dos bolsominions. Primeiro, tá? A maior prova seria uma transação em bitcoins, que esse gênio hacker conseguiu rastrear. Bom, aí acho que os ANCAPs deveriam responder isso aí, porque segundo os ANCAPs, o Bitcoin é irrastreável. Um dos motivos de usarem o Bitcoin é que ele não dá para rastrear, de jeito e forma alguma, beleza? Dito isso, eu vou deixar os ANCAPs aí responderem melhor isso. Vamos à segunda prova. Segunda prova não, a segunda questão, desculpa. É que em nenhum momento é desmentido que o Moro se tornou um juiz suspeito. Ou seja, que o Moro tenha infringido o artigo 254, inciso 4 do Código de Processo Penal. E digo mais, isso é um fato, tá? Ele fez isso, ponto final. E digo mais, o Moro pode cair também em peculato, porque ele teve vantagens, ele demonstrou um interesse pessoal na condenação do Lula. E é isso aí, bolsominions, vocês são incompetentes, cara. Acho que, mas, bom, né, vou voltar aqui. Pra quem acreditou em mamadeira de piroca, velho, tá ligado? Esse pavão misterioso até que foi um pouco mais elaborado, né, galera? Aí, ó, hashtag não somos otários. Valeu, até a próxima aí. Se Deus quiser, estarei de volta. Hashtag peidei e saí.